conhece, eu me chamo Thaisa Gomes e está começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Então, pessoal, no vídeo de hoje eu estarei aqui dando uma faxinada na geladeira que está precisando, tá bom? Tá muito cheia de gelo, muito suja, e o que eu for fazendo eu vou mostrando aqui pra vocês, tá certo? Então já peço que vocês acompanhem aí o vídeo, me ajudem, gente, assistindo de 6 a 5 minutinhos pra me ajudar aí nas horas, tá bom? Ou então pode deixar o vídeo rolando, tá certo? Então é isso, vamos lá para o vídeo. Então, pessoal, a limpeza hoje vai ser aqui na geladeira, ó, tá precisando. Eu já desliguei, ó, o gelo já tá até caindo aqui. Tava muito cheia de gelo, aí eu desliguei pra lavar, tá bom? Aí eu vou tirar essas coisas daqui de dentro agora. Ó, tava precisando de uma limpeza, gente. Então, pessoal, primeiro eu vou dar uma lavadinha aqui nos pratos, tá? Tem mais copo aqui, que foi do café da manhã, também da janta da noite, tá? Aí eu vou dar uma lavadinha aqui pra deixar a pia, né, sem nada, pra poder tirar as coisas da geladeira e colocar aqui em cima, tá bom? Então, bora lá. Então, gente, ó, acabei de lavar aqui, tá bom? Tá tudo organizado. Aí agora eu vou começar ali a tirar as coisas da geladeira pra lavar, tá certo?
Ó, por dentro já limpei ela toda, tá? Já caiu o gelo todinho aqui do congelador. Ó, já limpei tudo. Aí agora só vou colocar aqui as coisas, tá bom? E já mostro pra vocês. Então, pessoal, acabei de guardar aqui as coisas, ó, tá? A gavetinha, coloquei as grades, tá? Guardei tudo aqui já. Agora só falta organizar, tá certo? Ficou bem limpinho, ó. Aqui também, guardei tudo no lugarzinho, ó. Aí agora eu só vou organizar aqui, tá bom? E já mostro pra vocês como ficou aqui. Então, gente, aqui eu já deixei a carne temperada, tá? Tava organizando aqui. Aqui é carne de porco, tá? Bisteca, ó. Eu já deixei ela com sal, com tempero, tá bom? Pra guardar. Aqui tem linguiça de frango, ó. Ela é de frango, essa toscana. Aqui temos peixe. Esse peixe também aqui já está temperado com sal, tá? Aqui é fígado, também já está temperado. E aqui temos mais peixe. Esse peixe aqui eu vou deixar ele no congelador, tá? Aqui, ó, nessa bacinha aqui também tem mais peixe, ó. Aí isso aqui eu vou deixar tudo no congelador guardado, tá? Ó. E esse aqui eu vou deixar aqui na bacia, tá? Porque já fica pronto para assar. Então é isso, vamos lá guardar aqui a nossa carne. Gente, ó, já está tudo organizado, tá bom? Já guardei aqui as coisas, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. No congelador, eu guardei as polpas, ó, de suco. Ali tem um peixe, tá? Aqui em cima também é peixe, ó. Guardei aqui os dois. Aqui embaixo eu guardei as carnes, né? Tudo aqui. Aqui tem um danoninho de Laura, tem doce. Aqui estão as verduras. Aqui eu coloquei o coentro e a cebolinha. Deixei aqui mesmo, tá? E aqui ficou assim, ó. Aqui nessa parte, né, coloquei ovos. Aqui é um pedacinho de charque, aqui é uma sardinha aberta. Aqui tem os queijos, maionese, milho, quitute. E aqui são que a gente compra salgada e vem bastante, ó. Aí eu guardei aqui. E aqui tem mais, só isso mesmo, gente. Graças a Deus tá tudo limpinho, ó. Tava precisando de uma faxinada essa geladeira. E tá tudo ok agora. Sim, gente, eu também tirei os adesivos que tava aqui, ó. Deixei só esses daqui mesmo. Tirei, tinha bastante, ó. Porque tava muito suja, eu tirei. E dei uma limpadinha, ó. Ficou bem limpinha. Olha só, um monte de coisa que eu tirei. Aí agora ficou bem limpinho, ó.
Dei o grau completo. Então, pessoal, acabei de limpar aqui o chão, tá? Tava tudo molhado por aqui, tudo sujo. Aí eu passei um paninho aqui no chão, tá? Ficou assim, ó. Tudo limpinho. Sim, eu não tinha mostrado pra vocês, mas a gente pintou, ó, essa parede aqui de cinza. Ficou bem bonitinho, eu gostei da cor. E a gente tá pensando em pintar o resto, tá? Quando pintar a gente mostra aí pra vocês, tá bom? E por aqui tá tudo organizado, graças a Deus. Ali são os baldes de tinta que ainda tem. Aí, ó, tá tudo limpinho. Fogão, pia, tudo organizado, tá bom, gente? Então é isso. Finalzinho de tarde, gente, ó. Chuvinha boa. Amo esse tempinho, acho tão bom. Ó, chuvinha boa. Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você é novo por aqui e ainda não é inscrito aqui no canal, te convido a se inscrever, a deixar o like e a vir fazer parte aqui da família, tá bom? Será um prazer ter você conosco. Então, fiquem todos com Deus. Um grande beijo e até o próximo vídeo.